Senhor, nesta noite que se inicia, não nos deixes ausentes de Ti, envolvidos com coisas fúteis, mas visita nossos corações com o Teu carinho de Pai. Não nos deixes esquecer de Tuas bênçãos e Tuas maravilhas, que homem algum pode descrever. Pois grandes são as Tuas obras, podemos ver na natureza cada detalhe, cada desenho de vida, que é um presente Teu. Perdoa-nos por sermos tão pequenos em sabedoria e fracos no entendimento, pois sem Sua força nada seríamos. Ensina-nos a caminhar como Tu queres, na justiça, na retidão, nos bons costumes. Passa nesta noite em cada casa e visita Teus filhos, pois precisamos de Ti, para a alegria do nosso coração e paz para nossa mente. Dai-nos um sono tranquilo, amparado por Tuas mãos, e que a noite seja suave como a brisa que passa. E que em nosso coração permaneça a fé, a esperança e a certeza que Deus olha por nós. Deus é fiel. Boa noite.